Estamos hoje aqui com um novo projetor para testar aqui no canal, é o Evercom T5, o segundo modelo que a gente está testando dessa marca. E vale comentar que o motivo de a gente estar trazendo esse segundo modelo é porque a nossa experiência com o modelo passado que a gente testou alguns dias atrás aqui no canal foi extremamente positiva. Foi um projetor que se destacou bastante pela qualidade de imagem, batendo projetores inclusive mais caros. Então por isso a gente está trazendo aqui o nosso vídeo de primeiras impressões testando esse projetor. Inclusive ainda nesse vídeo a gente vai ligar esse modelo aqui no lado do outro projetor da marca e também de alguns outros projetores concorrentes para ver como esse outro modelo da Evercom se sai. Então agora vocês já estão vendo as primeiras imagens desse projetor em funcionamento, você já consegue ver um pouquinho das cores, da qualidade de imagem que ele consegue nos entregar. Já queria adiantar para vocês que eu identifiquei algumas coisas que poderiam ser melhores nesse projetor, que talvez até fariam você desistir da compra, mas por outro lado eu também identifiquei alguns pontos extremamente positivos nesse projetor. Então se você está cogitando comprar esse projetor, investir o seu dinheiro nesse modelo, eu recomendo você acompanhar o vídeo até o final, porque eu vou falar de todos esses pontos durante o vídeo. Inclusive, dependendo do que você está buscando num projetor, pode ser que existam outros modelos que eu vou mostrar com imagens lado a lado aqui ainda nesse vídeo, que possam ser mais interessantes para você. Mas antes de a gente continuar o vídeo, só queria pedir para vocês deixarem o seu like, se inscreverem no canal se vocês são novos. Também não esqueça de deixar algum comentário falando o que vocês acharam desse projetor, quais outros modelos vocês têm interesse em estar comprando, em estar vendo aqui no canal, porque o like, o comentário de vocês é muito importante na divulgação do vídeo, para o engajamento do vídeo. E é através desse apoio de vocês que a gente consegue cada vez mais trazer novos projetores e novas televisões para testar aqui no canal. Além disso, eu queria lembrar para vocês que aqui na descrição do vídeo a gente vai deixar o link da loja que está vendendo esse projetor, se você realmente pensar em estar adquirindo esse modelo, a gente coloca aqui na descrição. Começando a falar pelo design sobre esse projetor, eu posso falar para vocês que eu gostei bastante, eu achei ele extremamente bonito, tem um visual moderno, na frente ele tem uma espécie de black piano que também deixa um ar bem legal, e na parte superior vocês devem estar percebendo, ele também tem um acabamento brilhoso e tudo isso reflete, dando a sensação de que esse projetor é de uma qualidade superior, principalmente se a gente compara com outros projetores chineses que a gente tem no mercado, que normalmente usa aquele plástico simples, sem muitos acabamentos ou materiais que remetam a mais qualidade, e não é o caso desse projetor, ele manda muito bem nesse sentido. Referente às conexões, a gente encontra em uma das laterais do projetor a conexão HDMI, AV, auxiliar para uma caixinha de som e também duas USBs. Na parte de trás a gente encontra a saída do alto-falante do projetor e também a saída de ar quente ali do sistema de resfriamento desse modelo. Já na parte de baixo a gente encontra basicamente as conexões caso você queira utilizar esse projetor em um suporte, por exemplo, inclusive ele já vem com uma espécie de suporte para você colocar em cima da mesa, no Murilo meio tripé, ou você consegue também comprar algum tipo de suporte para colocar no teto, se você preferir. E embaixo também me chamou a atenção esse fato, que fica a entrada do ar frio do projetor, então ele sai na parte de trás, mas a entrada do ar no sistema de resfriamento fica na parte de baixo. Eu realmente nunca tinha visto outro projetor que coloque dessa forma, normalmente eles ficam nas laterais ou na parte de trás do projetor, então é só um detalhe que também não vai fazer muita diferença no seu dia a dia, mas eu achei que era legal comentar. Agora estou passando rapidamente para vocês algumas imagens da unboxing desse projetor, que foi quando a gente tirou ele da caixa. Eu sei que muita gente quando vai comprar um projetor quer ver algumas imagens do projetor, de como ele vem, quais são os acessórios que acompanham, quais são os cabos que vêm junto, e nesse caso, por exemplo, ver alguns cabos como HDMI para você conectar algum dispositivo externo de AV dentro da caixa, ver alguns filtros para você colocar no sistema ali de entrada de ar, então ver algumas coisas interessantes, então só mostrando para quem quer ver tudo que acompanha na caixa do projetor bem rapidamente. Inclusive mostrando agora para vocês de novo o mini tripé que acompanha o projetor, eu pelo menos gostei bastante, porque se você for colocar o projetor em cima de uma mesa, por exemplo, fica muito mais fácil, você inclusive consegue posicionar ele mirando um pouco mais para cima ou um pouco mais baixo, dependendo da sua tela, e isso é bem interessante. Falando agora sobre a qualidade de imagem desse projetor, eu posso falar que de forma geral eu fiquei bem surpreso quando eu assisti
esse projetor pela primeira vez em relação às cores, porque esse projetor consegue sim entregar boas cores para a gente. Inclusive, algo que me chamou bastante atenção é que quando colocado esse projetor no lado de outros modelos, a gente realmente conseguia confirmar isso, de que as cores e algumas cenas conseguiam ser melhores. Inclusive, uma coisa que me chamou a atenção é que o rosto dos personagens, os tons de pele, conseguiam ser bem melhores nesse projetor, ficava uma coisa mais real, mais dentro do que realmente a gente costuma assistir, porque alguns projetores acabam distorcendo algumas cores, não conseguem entregar uma gama de cores tão grandes. Então, nesse sentido, o projetor manda muito bem. As imagens, de forma geral, a gente também consegue perceber que são bem contrastadas, então a gente consegue ver mais os detalhes na cena. Em relação ao foco do projetor, que é algo bem importante também, ele é um foco pelo controle remoto, então é um foco meio digital, o que é bem interessante, porque a gente consegue nesse projetor fazer um foco que é bom pela tela toda. A gente só tem que clicar ali nos botões do controle remoto, que a gente ajusta para mais ou para menos, e aí a gente consegue ajustar o melhor foco. E como eu falei, de forma geral, ele consegue sim entregar um bom resultado nesse sentido também. Comentando também sobre o nível de preto, que para um projetor desse tipo de lâmpada, dessa categoria, ele também consegue entregar um nível de preto que é bem satisfatório, principalmente comparado com outros modelos dessa mesma categoria. E uma coisa que eu sempre tento fazer aqui no canal, quando a gente está testando um novo modelo de projetor, é ligar ele lado a lado com outros projetores. Então eu gravei algumas cenas aqui ligados desse projetor ao lado do YG625, como vocês estão vendo agora. E o que eu percebi durante esses testes lado a lado com dois projetores da Evercon é que esse modelo T5 conseguia entregar imagens, cores que eu gostava na maioria das cenas, parecia ter um contraste que era melhor, os tons de pele a gente consegue perceber que também ele consegue entregar um resultado melhor, pelo menos na maioria das cenas. Não necessariamente o T5 aqui vai ter um resultado melhor em todas as cenas comparado com outro projetor da própria Evercon. Só que olhando por outro lado, a questão da fluidez do YG625, a gente consegue perceber que ele tem sim uma imagem que é bem mais fluida. Então na maioria das cenas eu gostei mais da qualidade de imagem, das cores do modelo T5, só que eu preferi muito mais a fluidez do YG625, então é uma decisão bem difícil, vai dependendo do que você está priorizando num projetor, caso esteja cogitando comprar um projetor dessa marca, né? Caso esse seja o modelo que você vai comprar. Então é uma coisa boa a se olhar, tem dois modelos que têm boas características, só que um conseguiu entregar um resultado melhor nas cores, na maioria das cenas, e outro melhor fluidez, então é um ponto legal para você analisar na hora da compra. Eu também liguei esse projetor, né, gravei algumas cenas no lado do projetor Wambu T4 da Xiaomi, e também eu posso falar que na maioria das cenas eu preferi as cores do T5. Além disso, nessa comparação em específico, dava para a gente perceber que o projetor, esse modelo que a gente está testando no vídeo da Evercon, conseguia entregar para a gente um brilho que era bem mais potente. Isso pode ser interessante para você que vai assistir num ambiente que não está 100% escuro. Sempre um projetor ter mais brilho, ele vai conseguir mostrar mais detalhes e vai conseguir competir melhor com a luz do seu ambiente. Então é um outro ponto que eu acho que vale comentar. Porém, de novo, teve a questão da fluidez no modelo T5 aqui da Evercon. Eu acho que vale comentar sim que isso é uma coisa que acontece em outros projetores dessa mesma faixa de preço, não ter uma imagem tão fluida quanto poderia, digamos assim. Só que isso é um ponto também que a maioria das fabricantes acaba resolvendo depois, lançando uma atualização do sistema. Eu não sei se isso vai acontecer com esse projetor, mas a gente já viu isso acontecendo em vários modelos que a gente testou aqui no canal, que durante o lançamento, digamos assim, durante os primeiros dias, semanas que o projetor está sendo vendido, ele apresentava alguns detalhezinhos como problema de fluidez e depois vinha uma atualização de sistema que já resolvia grande parte desses problemas. Então eu não sei se é o caso desse modelo, mas eu acho que vale esse comentário que possivelmente a fabricante conseguiria talvez dar uma pelo menos amenizada nessa situação, o que tornaria esse projetor muito mais interessante do que ele já está se tornando. Eu acho que vale comentar também que eu testei rapidamente do lado de outros projetores, como por exemplo o Blitzwolf, marca A1, ET50 e outros modelos, só para dar uma olhada rápida, e de forma geral essa foi a mesma sensação que eu tive com a maioria dos modelos concorrentes da mesma faixa de preço. As cores pareciam melhores no T5 de forma geral, pelo menos na maioria desses projetores que ficam perto da faixa dos R$1.000, só que tinha a questão da fluidez que me deixava um pouco em dúvida em relação a esse modelo. No caso desse projetor, mesmo a gente tentando olhar com menos exigência para esse tipo de situação, às vezes sim
a gente ainda conseguia perceber em alguns filmes, em algumas cenas. Então eu imagino que provavelmente você vai sim perceber isso se você comprar esse projetor. É claro que usuários menos exigentes provavelmente não vão perceber na maioria das cenas, talvez em algumas cenas bem específicas que realmente tenham essa movimentação mais horizontal na tela. Só que quem for mais exigente talvez perceba isso em várias cenas, em vários filmes, várias séries. Inclusive, só passando para vocês uma imagem que é realmente um teste desse tipo de situação de fluidez. Vocês conseguem ver o jornal passando em um projetor da direita, ele está bem mais fluida do que na imagem da esquerda, que é o projetor T5. Então isso acaba influenciando bastante em algumas cenas e usuários mais exigentes podem perceber isso com mais facilidade. Além disso, eu ainda não testei, mas provavelmente para jogadores de videogames pode acabar sendo algum tipo de problema essa questão da fluidez da imagem não ser tão boa, onde eu testei. Mostrando para vocês agora rapidamente aqui o sistema operacional desse projetor, e eu acho que vale comentar que ele traz um sistema Android onde a gente consegue já acessar alguns aplicativos, como por exemplo já tem aqui instalado YouTube, Prime Video, aqui já tem o Disney Plus, mas o que vale comentar é que ele não roda a versão mais atualizada do Android, não vai conseguir rodar todos os aplicativos na forma mais atualizada. Por exemplo, o Netflix é um dos aplicativos que só roda ali numa espécie mais desatualizada do sistema, numa espécie de aplicativo para tablet e não numa espécie de aplicativo para projetor, para televisão. Então acho que vale comentar que alguns aplicativos aqui não vão rodar na qualidade máxima nesse projetor por não ter esse suporte à versão mais atualizada do Android TV, mas aqui, por exemplo, o YouTube funciona bem e você pode estar acessando. Só mostrando para vocês aqui também um menu de configurações que eu acho legal mostrar. Aqui a gente tem acesso a algumas configurações do projetor, então ele já tem Wi-Fi, ele já tem Bluetooth para a gente conectar algum dispositivo, como uma caixinha de som externo, que é algo bem interessante. Mas o que eu acho mais legal é a gente mostrar aqui as configurações do projetor. Então a gente consegue girar a imagem aqui, ó, caso você for colocar o projetor no teto. Então a gente consegue virar a imagem do projetor. E a gente também consegue vir aqui, ó, num ajuste de keystone, fazer alguns ajustes aqui. Caso a imagem não fique bem certinha na parede, a gente consegue fazer esse tipo de ajuste. Inclusive, ó, ele faz um ajuste até que é bem exagerado, mais do que provavelmente a gente vai precisar no dia a dia, mas isso é bom caso você não coloque o projetor exatamente de frente para a parede, então a gente consegue fazer alguns tipos de ajustes. Acho que vale mostrar também que ele tem aqui a função de zoom digital, então a gente consegue diminuir e depois a gente consegue voltar aqui a imagem para 100%, então a gente consegue ajustar o tamanho da projeção sem precisar estar aproximando ou afastando o projetor da parede. A gente consegue fazer alguns ajustes aqui de forma virtual também. A única coisa que eu não encontrei aqui no menu do projetor foi os ajustes da qualidade de imagem, calibrar a imagem, como por exemplo mexer no nível de brilho, contraste. Então a gente não tem essas informações aqui diretamente no sistema do projetor. A única forma de fazer esse ajuste é se a gente tiver um conteúdo pelo HDMI, como é o caso desse vídeo, que a gente consegue vir aqui no botão e fazer alguns ajustes de imagem. Vocês podem perceber que a gente consegue calibrar algumas coisas na imagem do projetor. Eu até fiz alguns testes aqui, ó, tentando melhorar ainda mais. Eu estava tentando aqui chegar a um resultado melhor, e sim, a gente consegue perceber que a gente consegue melhorar um pouquinho ainda o contraste desse projetor se a gente der uma fuçada aqui nos modos de imagem. Mas de forma geral, o projetor ele também já vem bem calibrado de fábrica. Então no sistema operacional Android a gente não consegue, se você estiver assistindo pelo YouTube nativo do projetor, você não consegue mexer na imagem. Mas se você estiver utilizando um aparelho no HDMI, como é o meu caso agora nesse vídeo, a gente consegue acessar aquele menu e ajustar algumas coisas. Outro ponto que eu acho que ainda vale a gente comentar sobre esse projetor é em relação à qualidade do som. De forma geral, a gente pode dizer que ele tem um bom nível de som, sim, ele consegue entregar um som que é satisfatório para você assistir os seus filmes e séries de uma forma geral. É claro que se a gente coloca no volume máximo, lá no volume 100, a gente consegue perceber que ele distorce um pouco, principalmente ali nos graves, mas no uso do dia a dia, ali que quando você não for colocar no volume máximo, por exemplo, ele consegue sim entregar um bom resultado, principalmente se comparado aos principais concorrentes da categoria. Então agora vamos para minhas conclusões finais, se eu gostei ou não gostei desse projetor. Só antes disso, queria lembrar para vocês que aqui na descrição do vídeo tem o link desse projetor, caso você esteja pensando em comprar. Eu também vou deixar na descrição o nosso ranking de projetores, onde a maioria desses projetores que eu citei durante o vídeo, a gente, quando termina os testes completos, a gente vai colocando ele lá no ranking
para você conseguir ver como o projetor que você está procurando se sai em relação aos outros modelos que a gente já testou aqui no canal. Quando a gente conclui os testes, a gente está sempre incluindo os novos projetores lá nesse ranking. Também já queria pedir para vocês novamente para deixar o like, deixar um comentário sobre o que você achou desse projetor, se você teria ou não interesse nesse modelo depois do que eu já falei nesse vídeo, ou se você está pensando em algum outro modelo, conta aqui para a gente no campo de comentários, porque a gente está sempre buscando novos projetores para trazer aqui para o canal. Então vamos lá, de forma geral eu gostei bastante do projetor, ele me surpreendeu bastante, principalmente na questão das cores que ele consegue nos entregar. As imagens de forma geral são boas, inclusive muitas cenas eu tive uma preferência pelo modelo T5 em relação aos outros concorrentes diretos desse projetor. Então, como vocês devem ter percebido, inclusive em algumas imagens comparativas de projetores lado a lado, esse projetor sim se saiu muito bem diante dos seus concorrentes. A única coisa que você deve pensar antes de estar comprando esse projetor é em relação à questão da fluidez. Na maioria das cenas nesse vídeo, por exemplo, você chegou a perceber esse problema de fluidez, principalmente nas imagens que estavam passando de forma horizontal, a câmera de um lado para o outro, por exemplo, ou você teve dificuldade de perceber esse tipo de situação? Se você viu com muita facilidade esse tipo de situação, eu acredito que talvez você seja uma pessoa um pouco mais exigente nesse sentido e talvez esse modelo não seja a melhor opção. Existem alguns outros projetores que custam mais ou menos a mesma faixa de preço, ou tem alguns projetores que são um pouquinho mais caros, mas que vão conseguir entregar uma fluidez de imagem bem melhor que esse modelo. Agora, se você viu esse vídeo, não percebeu muitas cenas, essa questão da fluidez, ou se você é uma pessoa que não costuma prestar tanta atenção a esse quesito, prefere que as imagens sejam mais bonitas, cores mais realistas, mais bonitas na sua tela, então talvez esse projetor seja sim uma opção bem interessante para você, até porque é um projetor que consegue entregar imagens bem bonitas com um preço bem competitivo. Então o vídeo seria esse, espero que vocês tenham gostado. Lembrando rapidamente, não esqueça de deixar seu like, comentário, dá uma olhadinha no nosso ranking de projetores e também no link para dar uma olhada no preço desse projetor, caso você tenha ficado interessado. A gente vai deixar tudo na descrição do vídeo. Muito obrigado a quem assistiu até aqui e até a próxima!